Nossa, mano, fudeu. Tava aqui começando a lavar roupa, do nada deu um apagão aqui em casa, mano. Que será que tá acontecendo? Tenho até medo quando acontece essas coisas, de verdade. Eu não sei se é fantasma, se é pessoas tentando invadir minha casa, mano. Hoje eu tirei o dia pra poder fazer um. Pra arrumar minha casa. E, mano. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Ó, tô lavando roupa aí, eu não tenho vergonha de falar não. Tô arrumando minhas coisas. Mano, deu um apagão geral. Apagão geral. Tava ali dentro ali, ponhando as roupas pra poder lavar na máquina. E do nada, mano, apagou todas as luzes. Só que eu escutei um barulho de moto, tá? E eu tava olhando aqui no celular, agora. Que eu virei a câmera aqui. E o que que acontece? Teve um motoqueiro que veio e deixou alguma coisa ali. Ou tentou pegar alguma coisa. Vamos ali ver o que que ele tentou fazer. Porque a câmera agora não tá filmando mais. Porque acabou a energia. Deu um apagão geral, galera. Geral. E pelo jeito é na rua inteira. Porque nem a internet tá funcionando, tá? Meu Deus do céu. Tem alguém aí? Se tiver alguém aí, já pode falar, hein? Que é esse? Pela câmera, eu não sei se eu já apanhei para vocês aí na edição, mas o vídeo que eu vi, eu ponhei pra vocês na edição aí, no começo do vídeo, pra vocês verem. O motoqueiro parou bem aqui, ó. Olha. Barulho de moto. Barulho de moto. Ficou até escondido aqui, ó. Vocês escutou? Não sei se saiu no áudio, mas tem um motoqueiro que saiu ali agora. Mano, só a minha casa que tá sem luz, parece que lá pra fora tá tudo com luz. Gatinho. Nossa, mano. Mas tem uma sacola ali, ó. Deixaram uma sacola. Mano do céu. O que que tá acontecendo? Tava tranquilo. Ué. Deixaram uma sacola. Deixaram uma sacola aqui. Aqui, ó. Mano, não acredito. Vou entrar ali pra dentro. Vou mostrar pra vocês o que tem aqui dentro. Rapaz, olha aqui. Galera. Chocolate, mano. Tá de brincadeira. O motoqueiro veio ali agora e deixou essa sacola aqui, ó. Eu falei, vou gravar. Deu um apagão do nada, tentei acender as luzes, não acendeu. Aqui, ó. Tava bolando um Nargis pra me fumar, lavando minhas roupas ali. E até agora a luz não voltou. Vamos ver o que que tem aqui. Mano, um copo Thunder. Esse copo é caro pra caramba, mano. Chocolate, tá de brincadeira. Um chocolate da Cacau Show, mano. Ah, não, você tá de brincadeira. Olha aqui, galera. Mano. Mano, alguém sabe o dia do meu aniversário. Hoje é meu aniversário. Olha aqui, mano. Tá de brincadeira. Olha aqui. É nada. Mano, deixaram um monte de chocolate. Mas agora vem a dúvida. Será que devo comer esse chocolate? Eu não vou comer isso aqui. Mano, deixaram chocolate na porta da minha casa. Dá pra acreditar isso? Do nada deu um apagão. Igual eu tava falando pra vocês, eu tava ali de boa. Falei, vou filmar, né?
Vocês escutaram aí o barulho? E no começo do vídeo aí vocês devem ter visto, porque agora eu tô sem internet aqui. Mas fica gravado, sabe, galera? Fica gravado a parte antes de acabar a energia. E o que que acontece? Acabou a energia, eu vim e puxei no meu celular. A hora que eu virei a câmera ali, eu já peguei, ó, deu um apagão, peguei a câmera e já saí pra lá. Aí eu vi que não tinha ninguém, virei a câmera pra conversar com vocês, explicar. E aí eu olhei no meu celular, vi que um motoqueiro passou e deixou algo lá. Mas, mano, deixou chocolate. Será que pode ter veneno, galera? Não. Será que alguém fez alguma surpresa pra mim? Sei lá, vou olhar no meu celular aqui agora. Se tem alguma mensagem, alguma coisa. Mano, isso aqui é uma caneca standard. Mano, chocolate da Cacau Show. Olha aqui, tudo do Cacau Show, cara. Eu vou comer. Ah, eu vou. Quero ver não. Rapaz do céu. Até agora não voltou a luz, nada, mano. Nada, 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 ó. Tô até com o narguilho aqui, ó. Aceso. Falei, mano, vou dar uma limpada aqui em casa, tal, né? Plena terça-feira hoje. E, mano, fui surpreendido com isso. De verdade. Se for alguém aí tá fazendo alguma pegadinha aí, tal, já fala, já comenta aí. Mano, eu não gosto dessas brincadeiras, não. De verdade, mano. Se for alguém que tá fazendo palhaçada aí, já fala pra mim aí, porque senão eu não vou comer esse chocolate, não. Não, eu vou comer, eu tenho certeza que eu vou. Mas é o seguinte. Se for de bom coração, eu agradeço. Porque se fosse alguma coisa de mal, não ia mandar uma caneca standard de 200 e poucos reais pra mim, né? Chocolate, Cacau Show, todo mundo sabe também que é caro. Mano, sei lá. Deixaram isso daí. Isso é louco.